Pô, cara, dá uma olhada nesse flagra aí, mano. Tô arrumando a geladeira aqui na humildade, man. O que você tá fazendo aí, Gordox? Arrumando a geladeira na humildade e dando uma pensada no que sobrou, né, man? Está organizando a geladeira. Uhum. Não foi brincadeira. Nego quer pegar e botar a geladeira, a cerveja pra gelar. Nem tudo isso daqui, isso não existe, velho. Não gela. Não gela, cara. Você sabe organizar a geladeira? Nossa, achei que tá cheirando mal. Joga fora, por favor, velho. É uma puta de uma feijada de 20 dias, velho. Olha isso. Pra que vai ter isso dentro da porra da geladeira, velho? Tá aqui, parece a minha piroca. Tão duro que tá. Só pelo cheiro você já manja. Claro, velho. Um cara que, né? Tem um paladar acentuado. Ó, tem comida de Charlie Box aqui também que deve estar estragada, certeza. Ó. Não tô de roleplay. Ó, cheira. Não precisa nem cheirar. Olha isso aqui. Olha o fungo. Maluco, olha isso. Tem um Velcos aqui dentro. 7 anos aí, ó. Porra, isso daqui é uma coisa simples de. Tá. Olha esse suco de limão. Olha esse suco de limão. É uma coisa que é um roleplay máximo. Aqui, beleza? Um bagulho de búfalo. Uma mozzarella. Tranquilo. Certo? Pra que um filho de uma puta vai beber um fucking todinho e deixar ele espetado na fucking geladeira? Por que um filho da puta vai fazer isso? Por favor, Gabrielzinho, na verdade. Tem, velho. Não tem condição, velho. Não tem de ser uma pessoa legal. E o banquinho? Ah, o banquinho é do profeta, né, velho? Que negócio, tá na casa dos brother? Você tem que ajudar os brother. Isso daqui, mano, você precisa chamar Super Nani pra arrumar essa casa, meu parceiro. Ele organizou a geladeira mesmo. Você tem que, ó, não tô? Olha aqui, filma a geladeira. Ele organizou, cara. Olha isso. Agora é uma geladeira de respeito. Claro, você precisa de um cara que entende de culinária pra fazer uma parada dessa, né, velho? E o freezer? Freezer eu não vou tocar, não. Freezer eu não vou tocar, nem vou abrir, man. Por causa que o freezer eu não vou usar. Quando eu vier aqui na cage, eu vou usar essa parte da geladeira. Eu não quero ver ela em perfeitas condições, velho. Ela tem que ser funcional. Tem que ser funcional. Ó, nossa, essa banana ver? Que tá ali, ó. Não, olha lá, ó. Você quebra o fucking dente, velho. Você quebra o fucking dente, velho. Que leva um Jó? Já vou pegar essa banana. Vai enfiar a porra do cu de quem deixou aqui, velho. Meu caralho, mano. Todinho ok. Tomou um café da manhã. Ó, o molho Heinz. Não é Heinz, né? Deveria ser Heinz, né? Mas não é Heinz. Aqui, ó. Tem... Vamos ver o que... Ó, isso daqui tá lacrado. O cara pediu. O cara pediu e não deu... Ah! Ah! Ah, shit! Nossa, mano, joga pela janela. Não tem nem condições de ficar no lixo. Não tem nem condições de ficar no lixo. Isso daqui é um desperdício. É de hoje. Isso daqui... Nossa senhora, vem pra cá você. Vem pra cá. Mas vem pra cá você, ó. Isso daqui, ó. A galera não sabe nem... Olha, isso daqui foi eu que deixei esse Red Bulls aqui. A culpa é minha. Vamos limpar a geladeira com... Assim não vai fechar o freezer, não. Vai. Vai. Fuck. Então, você vai fazer assim. Mano, não precisa de curso no Senac, não precisa de curso no Senai, apenas entender de administração de geladeirística. Isso é só a vida que ensina. Só a vida, cara. É só a vida. Tá ligado? Tamo junto aí. E é nóis. Geladeira vai ficar perfeita. Então manda um abraço aí pra galera. Aquele abraço.